Cara, eu canso de ouvir essa pergunta. Felipe, qual iPhone comprar em 2020? Vou responder para você. A primeira coisa que eu quero que você pense é o quanto você tem para investir. Vamos colocar aqui um custo-benefício. Qual iPhone comprar em 2020 por custo-benefício? E eu digo assim de boca cheia que é o iPhone 7 Plus. Ô, louco, Felipe, iPhone 7 Plus, cara, eu não tenho dúvida de que esse é o aparelho de custo-benefício da Apple. Ele não é tão caro, certo, quanto os 11 da vida que acabou de lançar aí, e também não é tão barato quanto o iPhone 6S. Baixa de 6S eu nem falo para você comprar. Mas um iPhone para você comprar em 2020, para você ficar feliz demais, com certeza é um 7 Plus. Por quê? Ele tem uma bateria muito boa, tá? Ele é grande, ele tem uma tela de 5,5 polegadas. Faz a câmera dupla, certo? O que é a câmera dupla? Faz aquele modo retrato que você consegue capturar a foto e o fundo ficar desfocado. Cara, todo mundo que quer um iPhone compra por causa da câmera, e a câmera desse aparelho já atende muito bem. Ou seja, ele tem tudo que você vai gostar de primeira instância em ter um iPhone nesse aparelho com um custo, vamos dizer assim, 3 vezes menor que um iPhone 11 Pro. E às vezes você fala assim: pô, Felipe, eu quero comprar um iPhone, mas não quero gastar muito, mas eu quero comprar um iPhone bom que eu fique feliz. 7 Plus, tá? Ah, mas eu quero comprar, eu tenho mais dinheiro para investir. Cara, se você tiver um pouco mais de dinheiro investir, XR. Dois chip, tela de 6,1, uma bateria sensacional. Tem o um modo retrato tanto na selfie quanto na traseira. Felipe, eu tô com uma grana boa, quero comprar o melhor. Cara, o lançamento, não tenha dúvida nisso, que o lançamento vai satisfazer você. Apesar que o iPhone 11 tá com preço bacana, eu tô vendendo muito iPhone 11 hoje em dia. Mas se você quiser comprar o melhor, é o Pro ou o Pro Max, que a diferença é simplesmente só o tamanho, tá? Não tem tanta diferença. Para quem gosta de aparelho grande, Pro Max, tá? Mas custo-benefício 7 Plus, pouquinho mais de grana XR, e eu, se você quiser comprar o melhor, é o lançamento. Beleza? Tamo junto. Te espero no próximo vídeo. Se esse vídeo te ajudou de alguma maneira, ou se você tem uma opinião oposta a mim, cara, deixa no comentário aqui, eu vou ler e vou criar vídeos sobre a sua dúvida, sobre a sua opinião. E tamo junto, te espero no próximo vídeo. Valeu!